realmente foi um enriquecimento ilícito do Lula, né? Que ninguém fala nisso. Eu conheci o Lula quando ele morava numa casa de 40 metros quadrados, né? Hoje, o Lula é uma das grandes fortunas do país, ele e os seus filhos. Quem é que está atrás disso? Quem que está querendo que isso venha à toa? É preciso se ver o que, que essas pessoas fizeram para ter o que têm. O que, que o Lula fez para ser o miliardário que ele é hoje? Foi presidente de dois mandatos. Pois é. Isso, o mandato não dá para isso. Salário? Né? Agora, ele ser caixeiro viajante de uma empresa, que quer dizer que ele está, sempre esteve junto com esse pessoal que é da grande corrupção, que não aparece. Porque eu acho que eu não tenho maneira outra de falar, a não ser de que o Lula se corrompeu e corrompe.